Beleza, mais uma videoaula começando aqui para vocês. Olha só, pessoal, você que está chegando agora, que não está sabendo de nada que está acontecendo aqui. Olha só, está rolando um desafio no canal, todos fazendo a mesma referência. Essa aqui é a minha, o meu jeito aí, igual você está vendo. Tá? Aí cada um vai fazer do seu jeito aí, beleza? É 7 dias, 7 dias aí para você estar fazendo. Claro, se você não conseguir fazer 7 dias... Beleza, pode adiantar. O importante é você fazer. Eu pouco eu coloquei 7 dias, porque senão, se eu não colocar uma data, o pessoal não faz, tá? E o conteúdo tá aí disponível. Eu não sei se eu vou deixar esse conteúdo no ar, né? Não sei. Talvez eu possa depois pegar esse vídeo e colocar, sei lá, dentro de uma área de membro, sei lá, algum acesso mais privado. É, porque eu não quero deixar esse vídeo para sempre aqui no YouTube, porque as pessoas se incomodam. Eu quero que você vá e faça, beleza? Então é isso aí. Se você não assistiu a primeira aula, vou deixar no card, não sei onde é o card, é desse lado, ao dedão. Vou deixar no card aí os vídeos anteriores, beleza? Eu vou deixar a playlist, esses vídeos tudo certinho aí, para você não se perder. Vou deixar no card aí. Recado também do meu curso de desenho online. Primeiro link na descrição. Primeira aula lá é gratuita. Tá, estamos entendidos? Então curte, compartilhe, se você não é inscrito, se inscreva no canal e tamo junto. É, eu vou começar aqui um sombreamento aqui, eu vou fazer aqui com pincel. Eu tô usando pincel cerdas dura, você pode usar cerdas macias, tá? Você que escolhe, eu gosto de usar cerdas dura. Se você é um desenhista, você percebe que eu não sou muito caprichoso. Ah, eu sou meio que jogo rápido, beleza? Esse é o jeito que eu aprendi, porque eu trabalho com encomenda a vida toda, então eu não posso realizar muito um desenho, tem que ser rápido, tá? Isso meio que atrofiou um pouco, né? Se dizer assim. Você percebe que, por mais que eu passei, ainda ficou os riscos lá por dentro, porque eu preciso ver. Beleza? Agora já que eu vou fazer ele bem escuro, né, eu estou usando lápis comum, tá? Então eu vou colocar aqui no recipiente duro, para você tá vendo aí, para a gente fazer aí bem escuro. Aqui está mais preto, aqui está mais claro, então vamos chegar aqui um pouco aqui. Eu tenho um exercício dentro do curso de desenho realista fácil, tá? Que eu ensino como fazer sobrancelha, né? Uma forma bem simples, mas é como você está percebendo aí, ó. Eu tô meio que pincelando, né? E nas pontas eu dou várias pingadas no começo, na ponta eu só vou com uma, né? Várias no começo. E lá pra ponta eu vou com um risco. Eu dou 5 riscos no começo. Na ponta eu igualo com 1 risco. E assim sucessivamente. Tá? Beleza? Você pode, depois que você pega o jeitinho, você faz rápido. Ó. Ok, agora eu vou passar um papel higiênico aqui no meio, sentido ao contrário, que eu quero, eu vou usar aqui. Vou colocar em cima o papel, eu vou fazer o papel aqui no sentido ao contrário, que eu quero suavizar aqui.
Eu quero manter essa parte aqui escura, então eu vou passar o pincel aqui, de leve. Tá? Vou limpar aqui um pouco. Esse papel deixa uma texturinha. Se você quiser deixar, pode deixar. Se quiser desenhar mais liso, você pode passar o algodão. Essa xerox está um pouco clara, mas a imagem que eu mandei lá para o grupo, ela está mais escura, tá? Ok, agora eu vou pegar, continuar aqui com o papel mais limpo, que eu viro o outro lado aqui, ó. Ó, eu vou dar uma passadinha aqui. No encontro, beleza? Passar aqui em cima também. Borracha, deu umas manchadinhas aqui, ó. Algodão. Seria legal o algodão, mas eu não tô usando algodão aqui. O algodão ia deixar mais liso aqui. Pegar uns já sujo. Pronto, limpou a manchinha aí. Alguns cílios meus não está batendo com aquele lá, tá? Meio que aleatório aqui, não estou pegando 100% igual. Manchinha aqui, ó, tira. Algodão já sujo.
Pode ser já sujo. Ou melhor, para higiene que já suja aí, ó. Pronto, sumiu. Essas manchinhas aqui, ó. É porque eu tô conversando. Água, gordura. Tá? Isso aqui tudo atrapalha no desenho. Que a gente tá aqui, tá filmando e conversando ao mesmo tempo. Vou a saliva no desenho, mas fica a dica aí, quando vai desenhar, não converse. Baixinha. One, two, three.
Galera, a Xerox, ela não pega todos os detalhes, tá bom? Por causa que não tem a qualidade, né? Então eu tô olhando alguns detalhes, eu tô olhando ali pra foto que eu tô usando aqui. O bom é você desenhar olhando pelo celular, pela imagem do celular, pra você ter todo o controle aí, beleza? Do seu desenho aí, pra você ver mais detalhes. Vou dar só um retoque final. Eu vou usar essa borracha aqui. E o algodão. Algodãozinho limpo. Tá? Pra gente fazer alguns detalhes aqui. Pra gente destacar aí as luzes, os brilhos do nosso desenho. Não é recomendado fazer isso aqui que eu faço, tá? Tem maioria das vezes não recomenda. Mas, como vocês me conhecem, eu sou fora da curva, tá? Eu faço. Mas para você fazer, você tem que saber fazer. Você não pode chegar e meter a borracha como se estivesse pincelando para não ficar muita marca. Beleza? Olha só. Tá, aqui é onde eu quero fazer bastante claro. Ok? Essa parte aí. Beleza, algodão limpo, dobra o bichinho assim, começa nas laterais. Não passa no meio, a não ser que você queira escurecer. Deu um vacilo aqui na curva, já passou demais. Mas é detalhes, estou fazendo rápido por causa do vídeo. Aí vocês fazem aí com mais capricho. Mesma forma, do lado que está limpo. Então é isso aí, pessoal. Beleza? Espero que vocês tenham gostado aí do nosso desafio. Então é isso aí. Pode mandar aí mais desafios aí. Você pode deixar aí. Você pode deixar o seu pedido aí, tá? Pedir o seu vídeo aí. Eu tô devendo aí um vídeo pro colega aí que pediu pra fazer desenho de dobras de tecidos, né? Fazer desenhos de dobras de tecido. Talvez a próxima aula a gente vai fazer aí. Tá, faz o seu pedido aí, que a gente vai estar fazendo aí o seu vídeo. Valeu, curte, compartilhe e até o próximo. Tchau, tchau.